Olá, meus amigos, uma boa tarde. Muito bem-vindos ao nosso canal Olhos no Céu. São as imagens que vocês estão observando aqui no fundo. São da Itália, bem próximo ao rio Noschetta. Grande deslizamento de terra. Essa região parece ficar próxima ali de Turim. Então, áreas dos Alpes italianos, Alpes suíços, até na França, inclusive, foi palco de fortes chuvas torrenciais nos últimos dias. E o resultado foram vários óbitos, de acordo com informações do site britânico Daily Mail. Então observe um grande deslizamento de terra. Observe um trecho desse vídeo. Um grande deslizamento de terra. Logo abaixo do rio. Noschetta, que inclusive subiu demais por conta dessa chuva, né? Impressionante, né? Carros arrastados, muita devastação em certas áreas da Itália. Você que mora nessa área ou tem parente que mora próximo aos Alpes italianos, coloque nos comentários a seguir, e mostrá-los a fonte, dando todos os detalhes das chuvas dos últimos dias que estão impactando Itália, França, Suíça. Inclusive, a maior parte dos óbitos foram na Suíça. Na China também é impressionante, estou recebendo muitos vídeos, inclusive no País Vermelho, na China, simplesmente, né, o volume de água foi tão extraordinário, parece que caiu 500 milímetros em algumas localidades, e até mesmo o estacionamento transbordou, e de repente começou a arrastar pessoas. Tá? Um vídeo um pouco forte. Tá, não vou nem mostrar aqui, vou mostrar nas demais redes sociais. E é muito bizarro, né, o que está acontecendo com o nosso planeta. Né? Muito surreal o que está acontecendo. Tá? Então são os impactos aí brutais da Terra em processo de transformação. Agora, você que gosta dessas informações, gosta de estar por dentro das informações climáticas, geológicas, astronômicas, inscreva-se no nosso canal, você está no local certo. Vamos para mais detalhes. Procurei as informações no site europeu, né? Aqui no site brasileiro eu não consegui ver, assim, estava carente de informações, então pesquisei em fontes internacionais, como por exemplo o Daily Mail, que é um site britânico. E vemos aqui: tempestade mortais na Europa, pelo menos 7 óbitos em chuvas torrenciais que atingiram a Itália, França e Suíça, com um hóspede de hotel que se afogou em enchentes repentinas, 3 levados por um deslizamento de terra e motoristas esmagados por árvores. Né? E essa imagem, imagens principais que eu estou mostrando para vocês, são esse hotel, inclusive, né, parece um conjunto de habitação ou um hotel, e vemos um rio, né? Então essa imagem que mostrei para vocês logo no início do rio, vemos aqui, aí no rio Noschetta, perto de Turim, no norte da Itália. Parece que é no norte da Itália, onde se encontram os Alpes, né, italianos e tal, né? Enfim. Agora vamos para a sequência de vídeos. Vamos lá. Isso sem contar os estragos aqui no continente americano provocados pelo furacão Beryl, que já se encontra como categoria 5, tá? Ainda imagem da Itália, dia 1 de julho. Inclusive, em nosso canal de cortes, eu vou deixar o link fixado no topo dos comentários, também vou comentar e atualizá-lo sobre a passagem do furacão Beryl e também nosso canal versão em espanhol. Irei atualizar sobre o
o avanço e os estragos do furacão Beryl. Os mexicanos já estão estocando até alimentos, porque parece que a coisa vai ser feia, vai ser muito feia por lá. Imagens também ainda da Itália. Agora a Suíça também foi impactada, mais do dia 29 de junho. Parece que houve deslizamento de terra. Então, os três países, Itália, França e Suíça, bastante atingidos pelas inundações dos últimos dias. E maior número de óbitos foi na Suíça. Ainda na Itália, 1º de julho. Claro, o momento, hemisfério norte, está no período do verão. Nós aqui no Hemisfério Sul estamos presenciando o inverno. Então, claro, o movimento de translação que a Terra faz. Então vamos passar por esses mesmos problemas, né? Quando chegarmos na primavera e no verão aqui, formação de zacas, etc. E mais chuvas, né? Os oceanos eles aquecem mais e fica mais propício. As imagens também impressionam, meus amigos. Mas da Suíça, observem esse rio que transbordou na Suíça. Impressionante essas imagens, né, da Itália e da Suíça. Agora vamos para as demais informações no site dele e-mail. Aí, sem contar que pessoas, inclusive, foram até mesmo resgatadas, tá? Pessoas, inclusive, foram resgatadas na Itália. Pessoas foram até resgatadas, inclusive, tá? Tem mais aqui do Rio Nosqueta. Observe essa cachoeira, né? Vou até ampliar a imagem aqui para vocês. Eu vou tentar ampliar. Por isso que é importante vocês assistirem o vídeo até o final, né? Vejam só, meus amigos, essa cachoeira. Tá? Vejam só isso aqui. Realmente muito surreal. Muito surreal. O volume de água parece explodir. Tá? Então, vemos aqui pessoas, inclusive, sendo resgatadas. Também teve muitos resgates. Se não fossem resgates, o número de óbitos também seria maior. E a maior parte dos resgatados são os idosos. Idosos, crianças, que já tem, no caso dos idosos, uma dificuldade aí para se locomover, né? Então, a situação ali muito complicada. E vemos aqui. Matéria diz assim: as chuvas torrenciais que atingiram a Itália, a França e a Suíça deixaram pelo menos 7 óbitos. 3 pessoas perderam suas vidas depois que fortes chuvas provocaram deslizamento de terra no sudeste da Suíça, informou a polícia do cantão no domingo. Em uma outra parte da Suíça, o homem foi encontrado sem vida em um hotel no cantão também de Valais, no sudoeste do país. A polícia disse que provavelmente foi pego de surpresa pelo aumento repentino e rápido no nível da água. Na França, 3 pessoas na faixa dos 70 a 80 anos também faleceram na região nordeste de Alba no sábado, enquanto uma árvore caiu e esmagou o carro em que viajavam, disse a autoridade local, e um quarto passageiro estava em tratamento crítico, acrescentou. Enquanto isso, o rio Nasqueta, perto de Turim, no norte da Itália, transbordou após mais de 18 centímetros de chuva e lançou uma bomba de água na cidade de Noasca, causando a inundação da ponte de acesso ao fechamento da estrada principal, né? Esse rio em questão. Inclusive, temos aqui inúmeras imagens. Inúmeras imagens. Então, essa imagem aqui são da França, inclusive. Então, no dia 30 de julho. Então, entre o dia 30, dia 29, 30 e 1º, tá? Hoje é dia 2.
acontecer esses eventos. Houve também muito deslizamento de terra. Isso foi na Suíça, no cantão de Valais, na Suíça, dia 30 de junho. A foto assim mostra uma bomba de água que caiu perto da cidade de Noasca, no norte da Itália. Corrigindo a informação, até pensei que fosse um deslizamento de terra, mas foi uma cachoeira, que me até confundiu com um deslizamento de terra, né? Para vocês verem aí, ter uma noção da quantidade de água. Então, destruição aí nos três países. De acordo com os cientistas climáticos, isso é apenas o início do início da brincadeira, né? Quanto isso, incêndio em outras partes, né? Incêndio na Grécia, como vocês estão vendo, e esses incêndios também vão causar problema, início do verão, então vão causar problema também em muitos países, né? Eu agradeço a todos vocês pela presença. Qualquer outra, fiquem atentos, qualquer outra informação colocarei no ar. E é importante vocês estarem também no nosso Telegram. Eu vou deixar o link no topo de comentários, assim como o link do nosso canal de corte. Que muitos de vocês chegam até o nosso canal, recebem notificação dos vídeos, das lives, né? Porque eu compartilho no Telegram. É importante vocês estarem por lá também. Sem contar que lá, no Telegram, eu já tenho mais liberdade de postar certos tipos de conteúdos, né, de vídeos. Até mais. Agradeço pela audiência e tchau, tchau.